Aí galera, esse é meu Fusquinha, tá todo sujo aí que tô mexendo nele. Entendeu? Aqui em casa, aqui na oficina aqui que eu tenho aqui. Bom, vou mostrar aí pra vocês aí, ó. O som dele tá bem baixinho aí pra poder não dar distorção aí na filmagem aí, ó. Mas aí, meu som tá aí, ó. Vamos ver se vocês conseguem enxergar aí. Ó, tampão. O sub lá, ó. Eu fiz um buraco no meio do tampão pra sair um pouco a pressão do ar, que tá batendo muito, cara. Tá batendo bastante. Com um grave muito bom. E outra, já pra dar um charme ali, apareceu o sub, ó. Tá, opa. Fica aquela... Olhar ali. Porra, tem um sub ali, por isso que o bagulho tá dando um grave e tal. Mas é isso aí, ó. Olha lá o tampão. Vamos lá pra dentro lá. O som tá bem baixinho aí, ó. Se distorcer um pouco, vocês me desculpem aí, mano. Porque minha câmera não favorece muito, não. Olha aí, ó. Fiz um suporte aí. Fiz um suporte de MDF com EVA aí. Porque meu som por enquanto tá no celular, entendeu? Tô usando o Galaxy Note. Aí, ó. Tô usando o Galaxy Note. Beleza? Então vamos lá pro som lá. Olha o tampão. Aí, ó. Tô usando dois falantes Pioneer de 100 RMS. Só tem isso aqui, ó, caixa e dois Pioneer. Tô usando o módulo da Falcon de 400 RMS com saída mono e duas estéreo, 3 canais. Isso aí, ó. Fiz o tampão em couro. Primeiro aí que eu fiz, não trabalho com isso nem nada, resolvi fazer aí pra sair mais em conta. Instalação do módulo, tudo fui eu que fiz. Não trabalho com nada disso não, tenho como hobby mesmo, pra tá mexendo nos meus carros. Tampão com ressalto dos falantes. E o mono, ó. O sub, né? Sub. Essa caixa aí, como vocês viram nas fotos aí, ocupa todo o chiqueirinho com 62 litros. Beleza, galera? Aí, ó. Sub aí, ó. Sub aí da Gabuster. Diz que é 600, né? Mas, como todos falam, que não chega a tudo isso não. Mas aqui pro Fusca, cara, deu um bom resultado. Acabamento aí, ó, do meu tampão aí. Espero que vocês gostem. O resultado foi isso aí. E o módulo tá aqui. Deixei debaixo do banco. Ó. Fiz um suporte de madeira. Depois eu vou dar uma pintada nele de preto. Fiz um suportezinho de madeira aí. De boa. Beleza? Tá ligado na RCA aí com o celular. Falou, galera. Espero que goste aí. Beleza? Valeu. Porta vibrando aqui, ó. Walk up dumping.
um pouco o volume aqui, ó. Vai distorcer bastante. Valeu.